Pode. Nós em última instância a norma não o fazemos. Procedemos à apreensão da maior quantidade de estupefacientes de cocaína num veleiro. Esta é a maior apreensão mundial jamais alguma vez tida lugar. Significa que estamos a trabalhar em rede. É também, nos últimos 15 anos, a maior apreensão de cocaína feita em território nacional. Portanto, esse é um motivo que importa do ponto de vista da prevenção e de mensagem às organizações criminosas, é que nós normalmente estamos um pouco atrás de vós. Mas com tempo, com organização, com paciência e com método e com tecnologia, é evidente que nós faremos esse combate sem tréguas ao crime organizado. La importancia de la operación, sin lugar a dudas, es que hemos quitado del mercado y de la sociedad más de 5.000 kilos de cocaína, que ya no irán a nuestras calles. Pero es muy importante también haber detenido a los tres miembros de la tripulación. Son tres personas que han sido investigadas en numerosas ocasiones, tanto por Portugal como por España. Eran gente muy activa, muy conocedora del mundo de la navegación y del mundo del narcotráfico marítimo.